Maranhão, da região de Balsa, na verdade. Mas pela primeira vez que nós estamos aqui na região, gostamos muito do banho, né? Ah, gostamos pela água, pela limpeza em si, pela natureza em si. Então, assim, para nós, pela primeira vez que nós vimos, pela estrutura que nós recebemos, pela receptividade que nós temos do pessoal, nós recomendamos que todo o pessoal da região, então, assim, a disfrutar da natureza, do banho em si. Para nós, muito bom, já estamos, programamos as próximas vindas, então assim, acredito que quem vier não vai se decepcionar e vai ser muito bem recepcionado pela natureza, pelo povo, pela região, e é muito bom, muito agradável, gostamos muito e voltaremos nas próximas vezes, com certeza. Você foi indicado por alguma pessoa para conhecer esse povoado aqui? Nós, na verdade, nós moramos em Anapurus no momento, então assim, a gente ouviu assim, já uma falar bem da região e nós viemos conhecer. Então assim, por o que nós fomos avisados, tivemos uma boa receptividade e para nós foi algo que nos surpreendeu positivamente e com certeza voltaremos as próximas vezes. Galera, nós estamos aqui no povoado Rio Grande do Sul, a 480 quilômetros da capital São Luís. Rio Grande do Sul está localizado no município de Santa Quitéria, do Maranhão. Um paraíso escondido no estado do Maranhão, que vale a pena você conhecer essa maravilha desse rio aqui, no município de Santa Quitéria, do Maranhão.